Yes, this is CJIQ 883 FM for Kitchener, Waterloo, Cambridge, and all the surrounding areas. Welcome, this is Saturday, October 19th, it's 8 p.m. sharp. My name is Bruno, and by my side I have... Isabel! Yes, for the next hour, only the very best Brazilian songs for you. Stay tuned with us! Além do horizonte. Olá pra você! Oi, gente! Tudo bom? Como é que tá com vocês aí? A gente começou lá com 20 pessoas já hoje, foi muito legal. Muito obrigado por estarem aí. Hi, Betty Clemens, how are you? I will start in English only for you guys. Thank you very much. We just started here on CJIQ. You can tune in, right? 883 FM, our CJIQ. And... going to Port. We're going to chat in Portuguese now, but you can enjoy our Brazilian songs. Yeah, for sure. Olá, Daniel Araújo. Tony, tá... Tony, você tá assistindo a gente internacionalmente, pois é isso? Pois é, tô sabendo que tá rolando aí. Ah, que demais. Tá no quentinho. A gente também tá no quentinho aqui dentro. 0 graus hoje de manhã. Verdade, agora gente. Tá 7, olha que beleza, aqui na TV, 7 ó. 7 graus. 7 graus ao vivo. Tony deve estar com os pezinhos na areia. Meu pai tá por aí também. Um beijo, vamos começar os nossos trabalhinhos aqui, né, Belinha, do com sábado certeza. À noite. Vamos começar os nossos trabalhinhos, sim. E olha, muito gente, bom ter vocês por aí, brigadão, viu? Vou dizer que a gente tá presenciando aqueles dias lindos de outono, né, onde tudo é azul, tudo é muito azul, bonito. Azul da cor do mar, tem uma música, não tem, Mela? Azul assim? Da cor do mar, só que frio, né? Friaca, ninguém merece, friaca. Muito frio. Você pode mostrar uma foto de onde você tava hoje? Vou mostrar, gente. O Abel foi fotografar, gravar, aliás, ela foi fazer vídeo para uma empresa hoje, aquelas casas fantásticas. E quando eu vi o dia, eu falei, vai ser aquele dia, porque é outono, todo colorido, com as árvores amarelas, vermelhas, e o céu totalmente azul. É, eu vou mostrar do lado de fora, porque assim, eu tava fazendo vídeo, e eu consegui só fazer umas fotos do lado de fora, porque eu esqueci de fazer do lado de dentro. Deixa eu tentar mostrar. Consegue por aqui. Mostrar por aí? Olha que lindo. Esse aqui é o lado de fora, olha só. É uma casinha de 3 milhões e meio, se você tiver a fim de comprar. Transfere isso em dólar. Pode passar pro lado? Pode, acho que só tem 3 fotos aí. Vem. Quer ver? Tem uma... Essa? Com os carrinhos básicos pequena garagem, garagem, olha só. Alguém... Bela, para de ficar tirando foto lá de casa, Bela. É ruim ficar mostrando essas coisas. Né? Até parece, né, aqui, gente? Tem mais um caminhozinho. Mais um. Esse aqui é o caminho pra casa. Ó, imagina você com uma pá tirando neve desse lugar. Gente, olha que coisa você mais acha... linda. Gente, quem investe 3 milhões e meio numa casa, você acha que vai tirar neve com pá? Paga pra alguém, não é verdade? Você já viu, tem aquelas casas que tem... aquecimento no chão lá tem. De fora. Tem, o André, inclusive, o André que estava aqui semana passada, ele sabe fazer isso, ele está trabalhando com isso. Belinha, antes da gente continuar, dá os ois, o Glimaldi está por aí também. Glimaldi, minha mami está por aí, boa Opa! Noite, mãe. O Marcelo Roberto está por aí também, brigadão a todos, viu? A Bruninha está por aí, olha que lindo, vaga para 6 carros, pois é. O Guina assim. Tá por aí, tá? Valeu, obrigado, gente. 6 carros naquela vaga ali, porque tem uma outra garagem do lado que você coloca mais 3 e tem assim, o espaço aqui não falta. Gente, eu gravei um helicóptero descendo na propriedade hoje. Demais. Gente, eu fiquei com meu cabelo cheirando combustível, diesel. Pra você ter uma ideia, ficou eu cheguei embaixo do tão helicóptero, perto, que dá, tão tá vendo? Perto, que eu falei assim, tipo, todo mundo lá atrás... E só eu com a câmera, lá bem pertinho do helicóptero, pra gravar ele descer e subir. Que e demais. Eu fazendo sinalzinho pro piloto, tipo, vai! Ah, aí, tipo assim, né? Fazendo sinalzinho pro piloto, vem! Pode vem. Vir!
Pode vir. Pois é, gente. Se eu soubesse, eu não tinha secado meu cabelo em casa. Porque o cabelo ficou pra cima, assim, que voava tudo. Era só secar lá. Era só secar lá, olha, gente. Que chique. Como que você fez chapinha hoje? Ah, não fiz. Não fiz. Foi o helicóptero. O vento do helicóptero. Ai, gente, foi muito engraçado, mas foi muito legal. 14 segundos na FM, rapidinho, a gente já volta. Vamos lá. Este é o The Brazilian Show, abrindo com Jota Quest, Além do Horizonte, todos os sábados, na Belinha, das 8 às 9 da noite. Estamos por aqui. Sim, você é muito mais que convidado, porque a gente só traz o melhor pra você. Quer ouvir muita música brasileira? Vem com a gente até às 9 da noite, Raimundos. Lugar ao Sol. Eu vou colocar uma pra gente falar aqui, ó. É, melhor que a gente não falou ainda. A gente não falou com o pessoal da FM ainda. Pois é. Voltando aqui. E olha só, o que eu queria reforçar é o seguinte. A Bruninha falou aqui, ó. Igual aqui em casa. Pois é. Igualzinho. Canadá, né? Canadá. Canadá. Olha só. Manda mensagem pra gente, mais 1-226-581-5134. É o zap zap do TBS. E faça como a Belinha. A Belinha mandou uma mensagem pra gente. Ah, é? Mandei. A Paola, todo mundo conhece a Paola, ela auxiliou a gente desde o começo aqui, né, Bela? Uhum. Desde os primórdios do Canadá, a Paola ajuda a gente. Aí agora ela tá com esses novos projetos, falando de aposentadoria, do mundo financeiro. Olha só, a próxima palestra dela... É, eu sempre erro o lado. Próxima palestra dela é Desmistificando o Mundo Financeiro com a Paola. Vai ser aqui em Waterloo, em Kitchener, Waterloo, mas Kitchener já tá sold out, olha só, tá vendo? Por isso que, gente, tem que correr. É legal. E garantir a sua vaga. A gente foi numa palestra da Paola e, assim, só fez a gente falar, não, a gente precisa fazer um plano financeiro pro futuro, porque a gente, vocês sabem, começando a passar dos 30, entrando na casa dos 40, assim, você já tem que se preocupar. Na verdade, se você conseguir se preocupar um pouquinho antes que isso, melhor ainda. Mais fácil, né? Porque o negócio é mais fundo, sabe? É muito interessante se você puder fazer, sim. Então é o seguinte, olha lá, o café ou o chá, num ambiente seguro, descontraído e com muita informação sobre finanças pessoais e business. É hora de alavancar o seu sucesso. Vai ser aqui em Waterloo, na Laurier Wood Drive, pertinho. Entra lá nesse endereço aqui, ó. É no Eventbrite, não é isso, Bel? A gente vai postar na nossa página, vai ser mais melhor, fácil. Melhor, é. Eu só consigo ver o que tá na tela aqui. É isso aí. E é isso aí. Guina, olá, pessoal. O Ederlon tá por aí também. Olá, Ederlon. Beijo pra Ciane. Beijão pra vocês ela aí. Ela deve estar cozinhando. Deve. Essa hora ela cozinha escutando The Brazilian Show. Manda pra gente foto, pra gente ter certeza que tá cozinhando mesmo. Né? Muito bom, gente. Ó, nosso WhatsApp, 226-581-5134. Você tá no Brasil e é falar, ah, mas eu tô no Brasil. Não tem problema, é só colocar mais um, 226-581-5134. Você pode mandar piada, sugestão de música, bater um papo aqui com a gente, interagir. Né? Conta pra gente onde você tá ouvindo The Brazilian Show. Manda foto de você, né, assistindo The Brazilian Show. Adoro receber foto, Belinha. Sim, muito, muito, muito bom. Do pessoal assistindo. Vamos lá pra FM de novo? Vamos lá. Esse foi Raimundos aqui no The Brazilian Show. Que bom estar com vocês todos os sábados aqui no 88.3. É uma delícia, né, Bela? Delícia, deliciosa. E hoje a gente trabalhou até agora, né? Pois é, gente, nós não paramos. Pois é, a Belinha foi trabalhar, ela foi fazer mansões hoje. Fazer mansões no sentido de gravar vídeos, né? Isso, porque às vezes as pessoas não entendem. Não sabe muito, né, qual é o business da coisa, né? É, é verdade. Na verdade, eu faço casas, né? Eu faço vídeos e fotos de real estate. Vídeos e fotos de real estate fica lindíssimas. Hoje foi um casão. E eu fiz aquele trem, daquele Serpipe.
Gente, céu pipi. Não falo nem português direito, tem que fazer o céu pipi agora. Tem que fazer o céu pipi pra tirar nota boa, pra gente pegar logo, mudar de vez pra cá. Eu acho que essa prova é aquela prova lá dos quintos. Não. É um saco. Na verdade, eu acho horrível. Que mistura mais a tensão de fazer a prova em si. Porque assim, a gente faz alguns testes em casa, a gente e dá certo. E dá super certo. Então, eu acho que aquela pressão psicológica, sabe? Isso não deveria existir, sabe por quê? Pressão psicológica no trabalho, como se chama? Não é bullying, né? Como é que é? É pressão psicológica. É pressão psicológica mesmo. Na verdade, isso não pode existir. Eu acho que não deveria existir também nos testes, né? Não deveria ser aplicada essa pressão toda nos testes. Não, eu gente, acho que poderia ser um teste com consulta, por exemplo. Pô, você tem que saber ler, legal. Só que aí você tem que ler em 9 minutos. Como que é a história que eu te contei hoje? É uma história do propulsor da NASA para o homem chegar na Lua. Poxa, tem vários termos ali que não tenho a mínima ideia. Eu nunca li na vida antes e achei horrível. Né? Belinha, vamos falar sobre segredos? Vamos falar. Você guarda segredos? Guardo. Depende pra quem, né? Você não guarda menos... segredo pra mim, não, né? Ô, Belinha. Não, menos pra você. Menos... Eu não escondo de você. Vamos fazer assim. Você vamos sabe, falar assim, né? Fizeram algumas perguntas sobre segredos. E as pessoas estão assim, mandando algumas as respostas dos principais segredos. Principalmente quando era pequeno, né? O que você escondia dos seus pais? Você lembra de alguma coisa? Você escondia da sua mãe, do seu pai, quando era pequena? A minha mãe tá me assistindo no Facebook, como e é que eu por isso falo? Mesmo, já vamos falar agora. O que eu escondia da minha mãe? Enquanto a Bel pensa, manda ali pra gente, 226-581-5134. Você escondia alguma coisa dos seus pais, que agora você tem até vergonha de falar, ou nunca falou? Não lembra dela? Não lembro. Pois é, algumas pessoas esconderam dos pais que gravaram um filme em cima da fita da graduação da irmã. Nossa! É grave isso. É grave. É grave, não é? Perdeu o footage. Agora, a resposta mais intrigante é o seguinte. A minha mãe não sabia que eu fui preso 2 vezes. E uma dela com o meu pai. Essa foi... Essa foi muito ótima. Boa. Conte aí o seu segredo para todo mundo ouvir. Vamos agora de polaco, segredos. Gente, eu não me lembro. Você escondeu alguma coisa da sua mãe? Eu adorei. É que a sua mãe, aproveita que a sua mãe ainda não está online. Fala, fala agora. Meu pai está online. O pai, é? Escondeu alguma coisa do pai, da mãe? Não. Eu devo ter escondido, sim. Acho que toda criança faz essas coisas, né? Mas toda criança tem essa parte de molecagem, né? De esconder, talvez. Eu me lembro, talvez quando você quebra um copo, um prato, você limpa pra ninguém desconfiar que você quebrou. É. Eu lembro uma vez que a minha mãe... Não sei se ela vai lembrar disso, mas sabe quando você... Eu tava brincando na rua... E eu entrei correndo pra beber água e eu abri a geladeira rápido pra pegar água gelada de dentro da geladeira. E na hora que eu abri, a geladeira tinha aqueles compartimentos de colocar os ovos, né? Já sei. A hora que eu abri a geladeira, um ovo pulou. Eu acho que o pintinho tava vivo, não sei. Ele puff, pulou e plaf no chão, né? E a minha mãe só virou pra mim e falou, Isabel... Nossa, eu não esperei nela nem terminar o meu nome, ó. Eu nem bebi água. Meu eu corri, mãe... corri, fui pra fora, fiquei lá o resto do dia, do lado de fora, com medo de entrar e ela me bater. Ela nem lembrava mais quando eu voltei. Olha. Minha mãe acabou de entrar agora, ou seja, agora eu não posso contar mais. Ah, sogra, você entrou aí, ó, a gente tá falando de segredos. Se alguém já escondeu o segredo dos pais. Eu não lembro nenhum mesmo. Nada, acho que não ocorreu nada de grave, não. Eu acho que assim, a gente fazia as coisas e os pais sempre souberam. Na nossa época... Sei lá. Eu tô pensando ainda pra ver se eu tinha alguma coisa que eu escondi da minha mãe. Olha só, Bel, o Daniel mandou um zap zap aqui pra gente mostrando o fiel amigo dele, o Kenny, apreciando a paisagem de Cambridge hoje de manhã. Ah. Apreciando os geeses ali, ó, no lago. Show demais, que legal. Hein? Lindo. Muito, muito, e essa paisagem muito vai mudar já, né, Daniel?
Já tá. É, logo tá tudo sequinho. Estamos caminhando aí pra outra fase, né? Uhum, logo, logo. Reiner tá por aí, Reiner. E aí, Reiner? Boa! Esse Anne também tá por aí, colocou. Vocês são minha companhia fazendo jantar. Ó, olha esse Anne, mande fotos. 226-581-5134. Faça inveja da comida pra gente. Bora pro primeiro comercial? A gente já volta. Chegou a opção que faltava na região, Option Language Solutions Canada. Aulas de inglês, curso para testes de proficiência, conversação, tudo o que você precisa em um ambiente descontraído, com no máximo 6 alunos por sala. Sua melhor opção para aprender inglês? Option, bem no centro de Kitchener, pertinho das estações City Hall e Queens, 61 Roy Street. Fale com a gente pelo Instagram, Facebook ou pelo telefone 519-781-4050. Option Canada. Yes! Essa é a Option Canada aqui em Kitchener. Dá para fazer inglês agora aqui na cidade. Bom demais, né? Sim. Agora sim, eu quero falar para vocês. Eu sempre tive muito medo de bichinhos. Aranha, barata, pernilongo não. Principalmente barata, eu acho. Eu não sei da onde que começou esse negócio com baratas, né? Aqui, graças a Deus, a gente não tem nada disso, né? Mas eu entrei nesse assunto porque hoje eu li um negócio que eu falei que é verdade, né? Pior do que ver a barata é não ver a barata. Gente, vamos quantas vezes... Vamos, vou contar essa história na FM aqui. Minha mãe lembra como eu atrasanava a vida do meu pai. O melhor programa brasileiro da CJ Q. Qual que é a história aí, Belinha, você tá contando? Pois é, a gente tá conversando lá no Facebook sobre bichinhos. Você tem medo de insetos, aranhas, baratas? A Belinha tem pavor. Pavor, e eu vou contar uma história lá no Facebook pro pessoal lá. Se você tem a sua história, compartilha com a gente no 226-581-5134. E vem com a gente pro Face também, The Brazilian Show on CJ Q. Vamos agora de Pitch para Lamas. Tendo a Lua. Eu não sei qual história que a Bel vai contar, mas pois eu tenho outra. Eu tenho várias, gente, várias. Eu tenho porque, outra. Olha, a minha mãe tá aí e ela que o diga. Que eu lembro que quando aparecia uma barata em casa e tava assim, eu gritava, né? Gritava feito louca, loucamente. E aí meu pai aparecia com o chinelo na mão e falava, pai, mata a barata, né? Tal. E aí ele, tipo, eu saía do quarto e deixava ele lá. Só que aí ele falava, pronto, matei. Minha mãe falou de rato, lembra? Nossa. E aí, olha só, eu voltava no quarto e eu falava, cadê? Ele, cadê o quê? Eu falei, quero ver a barata morta. Porque eu não me contentava em pedir pra matar. Eu tinha que ver o cadáver ali. Porque senão eu falava, mentira. E muitas vezes ele não tinha matado, porque a barata, ó... Pum, ia pra trás do guarda-roupa, ia pra trás da cama, e ele não ia arrastar. Pois eu fazia ele arrastar tudo até eu ver a dita cuja morta. Morria de pavor. E a minha mãe colocou aqui que eu tinha pavor de rato, porque uma vez entrou um rato dentro de casa, e ela foi lá, catou a vassoura, e aí ela falava, olha, eu vou arrastar o fogão e você bate com a vassoura. Ou você arrasta o fogão e eu bato com a vassoura. E aí... Na hora eu arrastei o fogão e a hora que eu vi que o rato me viu, eu pulei em cima da cadeira e comecei a gritar igual uma louca e ela, me ajuda, me ajuda. Você falou, eu tô te ajudando, eu tô em cima da cadeira. Eu só consegui ir na cadeira. Agora tem outra história de rato que o Bruno... Rato? Não, que eu fui matar o rato pelado? É. Não, pelado de tênis, detalhe. Pelado de tênis, porque se eu tivesse que chutar o rato ou pisar nele, eu não ia pisar descalço, né? Mas não deu tempo de colocar o resto da roupa. Mas enfim, só pra resumir esse negócio todo, eu tive que ir lá fora pegar a vassoura que tava do lado de fora. Quando eu cheguei lá pra pegar a vassoura, isso era 3h30 da manhã, né, gente? A vizinha da frente tava olhando, fumando. Aí ela tirou o cigarro e fez assim. Aí eu falei, sorry, não era pra senhora tá aí. Tem um rato aqui dentro. Não, o pior, gente... No fim, foi a Nina que matou o rato. Não, ela não matou, ela só espantou, né? Mas eu quero falar a história do besouro, velho. Peraí. Ai, meu Deus. Nossa, gente, tem várias. A minha vida é uma peça.
contando histórias de insetos, bichinhos, que a gente já passou aperto, né, Belinha? Pois é. O maior problema da barata é o quê? É quando você não vê ela, né? É, o pior da barata é quando você não vê a barata. Bora agora de Nando Reis, Por Onde Andei, o show The Brazilian Show, aqui na 88.3 CD IQ. Você sabe que quase faltou o IQ, né? O CJ... IQ. Quem tá por aí é o André, chegou por aí também. André, tudo bom? O José Eduardo tá por aí também, valeu, obrigado. Compartilha aí que a gente chega mais longe. A história do besouro é o seguinte, a gente foi viajar, eu e a Bela, Bela e eu, e a gente ficou num chalezinho nas montanhas. Ó, imagina você, que coisa linda, né? O chalezinho era todo branco, bonito. Aí ia ter o... Carneiro no Buraco? Como é que é? Era o Carneiro no Buraco, que era um jantar especial que eles tinham feito. Aí, Belinha, vai ser umas 8, beleza, tomamos banho, vamos sair. E era, ficava no casarão, lá embaixo. Imagina a cena, bem bonita, lá perto de Brotas. Aí a gente chegou lá, começamos a comer o Carneiro do Buraco. Não, aí assim, já tinham uns besouros voando. E o Bruno falava, porque assim, gente, eu não consigo me controlar. Não, calma. Eu não consigo me controlar. Se eu vejo um bicho e ele vier na minha direção, gente, eu vou gritar. É fato que eu vou gritar. Não interessa onde eu esteja. E por algum motivo os bichos sabem disso. É. E aí a gente de tava... repente a gente tava comendo e bateu um assim na parede. Pá! Do nosso lado. Aí eu, Belinha. Tem 1000 besouros aqui, nenhuma mulher tá fazendo escândalo, tá tudo fazendo xixi nas calças, mas ninguém tá gritando. E eu, então, desesperada. Desesperada, comendo meu carneirinho ali, desesperada. O mais rápido possível. A gente comeu e falou, beleza, vambora, né? Vamos pegar a estradinha de volta. Já tava tudo escuro, mas os chalés tinham luzes. Aí eu olhando de longe, só o nosso tava aceso. Todo mundo deixou o chalé apagado. Foi Belinha. Ou o que povo burro, trouxe lanterna. Né? Que povo burro. Ou é burro demais. Agora, pra chegar até o chalé deles, não tem iluminação. Aí, Abel, né? Isso aí, maridão. Obrigado por ter deixado a luz acesa. Foi de nada, né? Eu te protejo sempre. Sim. Aí a gente subindo lá a rua. Enchendo o pé de barro. Não, tava tempo seco, né? Não tava com lama. Tava pouco. Subindo a rua. Quando eu consegui avistar melhor o nosso chalezinho, eu falei, Belinha... Eu tinha quase certeza que as paredes do chalé eram brancas. Aí a Bela falou, não, era branca, sim. Até a gente falou, nossa, tá tudo branquinho, bonitinho. Eu falei, então tem alguma coisa errada. Ai. Ela falou, por quê? Eu falei, dá uma olhada no nosso chalé. A parede tava preta, não tava branca mais. Preta. Quando a gente foi chegar mais perto, era um besouro caindo em cima do outro. Eles estavam tentando subir, gente. Um subia em cima do outro e caía. Na parede inteira, na porta inteira. A Belinha falou, que merda, era por isso que a luz tinha que ficar apagada. Eu falei, agora já era, né? Temos que entrar aí, a gente vai fazer o quê? Tinha que apagar a luz por dentro, se a gente apagasse a luz, esperasse um pouco os bichinhos ir embora. Não tinha jeito. Aí eu falei pra Bela, Bela, é o seguinte, é só um besourinho. Então, eu vou até lá, tiro os besouros da porta, destranco a porta... E eu abro a porta, a gente entra correndo e fecha. Vai entrar alguns, a gente mata, né? Esse foi o combinado. Plano. Já a gente continua. Peraí, combinado. Que eu enfiei minha rapidinho. Ele correia. Por Onde Andei, Nando Reis. Show demais! É muito bom ter vocês aqui junto com a gente. Manda suas músicas, né, Bela? Sugestão de música, notícias, piada ruim. Logo mais tem a piada ruim. Se você conhece algum brasileiro que não sabe aqui do The Brazilian Show, conta pra ele que estamos aqui todos os sábados das 8 às 9. Não é isso? Manda o zap lá pra gente no 226-581-5134. A gente espera pelo teu contato. Belinho, o pessoal que acompanha a gente sabe que a gente é fissurado em café. Café. A gente tem a nossa própria indústria do café lá em casa. A gente Sim, compra o grão, moe. A gente moe, faz o café fresquinho. E a gente vive de café. A gente faz até espuminha. Ai, gente, esses dias eu tive que postar até no meu Face que o Bruno, ele tá fazendo umas espuminhas lá com creme, tá chique, bota no café, bem. desenhou um maple leaf. Tem vez que eu desenho, assim, eu desenho a constelação ou então uma mancha de óleo no mar.
Isso, é mais ou menos o Romero Brito do café. É lógico, entendeu? É mais fácil. É o Romero Brito do café, ele consegue fazer arte e você precisa ter muita, muita imaginação para entender a gente, arte. Gente, criatividade dele. É tudo. Certo, hoje ele fez um coração que tava. Como é que fala? Tava parecendo a bunda. Não, não fala assim. Não pode. Tava em alto relevo, gente. Tinha camadas por cima, assim, pareciam umas montanhas. Ela vai brigar comigo, eu falei isso na rádio. Mas é o seguinte, eu falei de café, é o seguinte. Porque o café aqui, você acha que ele é muito caro? Médio. Quanto que a gente pagou hoje naquela loja lá, na Starbucks? Ah, a gente paga quase 30 pau, 20. Não, 20, só o café. Só o café? Não é pra, não, uns, não é pra contar. Uns 4 e pouco? Uns, não, 6 dólares, 7 dólares. Será que é tudo isso? É sim. Não, não pode ser, porque o café da Starbucks mais caro do mundo é na Dinamarca e ele custa 6 dólares americanos. Ah, não, então aqui deve ser uns 4 ou 5. Por aí. Sabe onde é a Starbucks mais barata? Ah. Na Turquia. Custa 1,78. Ó, vamos lá tomar café então. Ah, se for pra Turquia, eu vou tomar café da Turquia. Titãs. Marvin. Marvin. Não tem problema não, todo mundo tem. Todo mundo tem, né? Pois é. Vamos voltar à história do... Do besouro. Do besouro. Então, o plano era esse, certo? Vou destrancar, vou entrar, a gente entra correndo. Aí a Bela... Beleza. Me preparando. É o que tem que ser feito. E ela começou a suar frio. Aí eu falei, é um... Era uma nuvem dois, de besouro, assim, plano. Aí no 2,5 eu fui. Aí fui, caiu na mão, tirei, fui, destranquei a porta. Abri a porta, entrei eu. Vem, Bel! Vem! Aí a Bel ficou assim... Ai, meu Deus, não consigo. Aí eu comecei a olhar pro chão... E os besouros começaram a entrar, tinha muito besouro. Muito, gente, era muito. Eles começaram a entrar, eu tirei alguns com o pé, aí eu falei, caramba, Bel, não vai dar não. Aí eu fechei a porta para os besouros não entrar. Bem na hora, eu decidi ir. O que aconteceu, Didi? Quando eu fechei a porta, cara, ela porta. Bateu na porta. Pá! Imagina, aí eu comecei a gritar. Claro, gente, ele me fecha a porta na minha cara, eu bato a cabeça na porta, aquele monte de besouro caindo em cima de mim, e eu fiquei desesperada. Nossa, foi uma Aí, das piores. Bruno, abre a porta, eu falei, não, que o besouro vai entrar. Gente, pois é, olha, aquele dia, ai, chega foi até muito arrepiar, engraçado. Arrepiar de lembrar, credo. Pois é, ele aprontava isso comigo. A Joss acabou de entrar aqui. Thanks, Joss, for tuning in. Thanks a lot. Daniele tá por aí também. Valeu, ó. Compartilha que a gente chega mais longe, pode ser? Pois é, e várias outras situações. Tipo, nesse dia do rato, que ele falou que ele espantou o rato aí, que ele tava de cueca com roupão e tênis, né? Você sabe como que ele me acordou? Porque era 3 horas da madrugada. Você sabe, exatamente, quase uma noite de Halloween com os besouros, exato, Bruninho. Bruninha. Ele me acordou porque a gente tinha ido no aniversário e a gente chegou, era coisa de 2 horas da manhã em casa. Então eu cheguei no Brasil, você entra de sapato em casa, né? E eu entrei com o meu salto e o piso de madeira, então fui fazendo toque, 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 toque. E o ratinho só fez blum, blum, pra baixo da cama. E eu ouvi, e aí eu gritei. Aí o Bruno chegou e, enfim, a gente achou que ele tinha espantado o rato, né? Que, né? Por isso que eu gosto de ver o cadáver, gente, entendeu? É uma confiança minha, entendeu? Aí tá, a gente dormiu. Não achou mais o rato saiu, né? Tá, fomos dormir. E aí, de repente, você acorda 3 horas da manhã, eu tava deitada na cama, ele em pé, em cima da cama, com a perna aberta, olhando pra mim, assim, de perto aqui, assim, em pé, em cima de mim. Ai, me cutucando, situação. A hora que eu abri o olho, que eu vi ele assim, em cima de mim, ele só fez assim, ó. Que tava atrás da cama. Pra eu... Dois. Aí ele, tipo, não grita. Aí eu só fiz assim pra ele. Aí ele falou assim, sai, sai. Aí eu falei. Aí peguei, saí devagarzinho. Subi num puff que tinha no closet e fiquei lá. Vai, agora você já pode matar o rato. Ele não conseguiu matar o rato, teve que chamar o cachorro pra espantar o rato pra fora. Mas, a Nina é uma ótima caçadora, ela nasceu pra isso.
Como é que eu ia tirar essa oportunidade dela? Graças a Deus, a Nina... A gente tá com histórias de Halloween hoje, né? Hoje é. No fim, o rato ficou preso no portão e ele não conseguia sair. Metade ficou pra fora e metade pra dentro. Aí, a Bela já tinha ido dormir, né, Bela? Aí, eu só ouvi os gritos do rato. Aí eu falei, nossa, que grito do rato, do gato. Tava um negócio meio esquisito. Aí, quando eu fui lá... Tava chovendo. Quando eu fui lá, a Nina, ela ia no rato... Arrancava uma perna. Aí o rato gritava. Depois ela ia de novo e arrancava outra perna. Judiação do rato também, né? Judiação. E o pior é que sabe como que eu acordei? Eu já tava dormindo. Gente, eu sou a Bela adormecida, né? Eu já tava dormindo de novo. Sabe como eu acordei? Eu escutei uns assuntinho do lado de fora. E eu só escutava assim. Ai, Nina. Não, Nina. Ai, Nina. Eu levantei da cama, a minha cachorra tá passando mal, a minha cachorra tá morrendo. Quando eu fui ver que era o rato, eu falo, não me mostra, não me mostra. Só recolhe e acabou. Ele prefere. Aquele momento de música clássica brasileira, uma boa bossa nova, Belinha. Gente, essa música é fantástica. Claro, qual música desse cara não é fantástica? Tom Jobim? Wave. Mais brasileiro que isso não pode ser. Oi? Mais brasileiro que isso não tem jeito. Não existe. Como eu gosto de bossa nova, de Tom Jobim. Nossa, a próxima música tem um minuto pra gente falar. Olha que beleza. Não então é? Pode continuar a história. Pois é, gente. Várias historinhas de bichinhos, de tudo. Né? Conta pra gente também a sua história. Manda lá, 226-581-5134. Grimaldi. Que pena, eu vi sua foto ali no Zap Zap. Mas da próxima vez será melhor, tá bom? Força aí pra você. Belinha, televisão, principalmente TV aberta, tá aqui no Canadá é bem difícil, né, pessoal, assistir? Não sei se é difícil, não. Eu acho que a gente é difícil de assistir porque a gente já eu vem. Eu acho que outras plataformas estão tomando conta. É. E o jornal impresso, por exemplo, você lê ainda? Você assina um jornal impresso? Pessoal, difícil, eu vejo que todo dia um rapazinho do jornal vai entregar jornal lá em Mas casa. É de propaganda, não é jornal. Ah, é? É. Agora, o que você acha de abrir o jornal e ver isso aqui, ó? Não sei nem se dá pra ler de longe. A programação da TV todinha no jornal impresso. Eu não sabia que tinha isso no jornal até hoje. Isso foi útil um dia, mas não mais, né, gente? É, até porque é muito mais prático você apertar um botão e ver o que tá passando. Você fala hoje, se tiver lá o Ignite lá, você fala pra TV o que você quer assistir, pumba, aparece. Outra coisa que eu tava vendo essa semana é qual é o nosso vídeo de maior sucesso esse ano, você sabe? Nosso, que a gente postou aqui na página. Não é, de mais sucesso? Não tá com a gente, é um vídeo que a gente postou só. Mas poderia ser a gente... Pode ser a gente. É das batidas de no gelo? Não é batida, mas é escorregada. Ah, eu sabia. Logo mais a gente vai estar passando por isso aí, olha lá. Ai, ai, ai. Esse vídeo, Belinha, a gente postou em fevereiro. E pelo visto, daqui a pouquinho, logo mais... Não vai demorar muito, não. Estaremos aí escorregando, tá passando ali na TV agorinha mesmo. Ah, isso é um tornado na Flórida, não é aqui. Olha que coisa, hein? Mas logo mais tá chegando aqui a... Olha lá, o pessoal tentando tirar E, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Como é que chama isso? O quê? Black Ice. Black Ice. O primeiro tombo no Black Ice a gente nunca esquece, né? Vamos ali pra FM? Eita, Tom Jobim com Wave. Esse aqui é o The Brazilian Show, fazendo as suas noites de sábado... Mais as noites de sábado, mais brazuca. Mais brasileiras, mais divertidas. Belinha, sabe a Qatar Airlines? Eles têm uma polis, um regulamento, que só pode transportar alguns falcões nos aviões. Que interessante. Isso. Mas o máximo são de 6 falcões por voo e apenas 1 por passageiro.
Puxa. Você não precisava dessa informação. Não, eu tava pensando em transportar alguns falcões, mas eu não sabia como. Agora eu já sei que pelo Qatar Airlines... Aquela informação que você não precisa, mas é porque sim. Lá no Qatar, nos Emirados Árabes, aí o pessoal é meio peculiar, né? Tem tigre, tem falcão. Aí a Qatar Airlines aí teve que criar essa policy aí pra eles. Ai, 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 hein? Ai, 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 ai. Vanessa da Mata. É bom saber. Bom saber. É bom ter esses contatos, porque de repente a gente tá aqui à toa e pensa, poxa, eu queria transportar um falcão, e agora? E agora, como é que eu vou fazer? Qatar Airlines, gente. Poxa, como você não pensou nisso? Outra coisa que, no Brasil, eu acho que é mais forte nas escolas, principalmente escola de inglês. Mas aqui na América do Norte, o Halloween tá chegando, e aqui chega com tudo, né, Bela? Antes de falar do Halloween, eu quero mandar um beijo lá pro Marcos Magalhães, que ele colocou lá, beijo pro Brunão, beijo Bel, beijo pra vocês aí beijo, também. Beijo, valeu! E olha só, é o que o Bruno falou, dia 31 tá chegando, Halloween. E você, já comprou sua fantasia, você que tá aqui, que brinca nessa época do ano? As festas são ótimas, né? É, o pessoal tava vendo, hoje eu fui fazer foto num parque também, de gestante. E a gente levou um susto, porque eu fui numas ruínas que tem num parque. E eu falei assim, ah, eu costumo fazer fotos aqui e tal, que é bem bonito. O pessoal gosta bastante por causa do background. E aí a gente lá, paradinho, e atrás da ruína, saiu três fantasmas de trás da ruína, assim, tudo de branco, assim. E eles estavam fazendo fotos de Halloween. Ah, eu falei, sério? Criança ou não? Era adolescente, assim, sabe? Fazendo foto mesmo. E aí a gente saiu, nossa, mas eu levei um susto, só quando você olha e fala, meu Deus, três fantasmas saindo do meio do mato, né, atrás das ruínas, corre! Perdeu! Né? É bem por aí, a gente falou, opa, e tá tudo assim, gente, muito engraçado. Caramba! Eu vi um videozinho do menininho que foi na, se você vai na Home Depot, no Walmart, mas acho que na Home Depot é mais assim, você vai e tem os bonecos lá, né, as coisas, os fantasmas e tal, e eles interagem com você. E aí eu vi que um menininho foi, né, mexer com a aranha e tal, e a aranha foi pra cima dele, né, que ele foi abraçar a aranha, era pequenininho, acho que 2 aninhos. Tadinho. Foi abraçar a aranha, né, que tava com aquela carinha dócil. Assim que ele foi abraçar a aranha, queria atacar ele, aí ele saiu dando porrada na aranha. Tipo, ele saiu muito, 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 muito bravo com a aranha. Olha só, falando em bichinhos, a gente tem uma amiga que ama bichinhos, que acabou de entrar, Thelma Amaro, cuidou dos nossos bichinhos e hoje é parabéns pra ela! Parabéns, Thelma! Aniversário, parabéns, Feliz Thelma. Aniversário Tudo pra você! Tudo de bom pra você, viu? E olha só, o Halloween tá chegando e os candies, os treats, açúcar... São somente para os adultos, né, Belinha? Os bichinhos não podem comer Sim, chocolate, gente, principalmente amor de Deus, hein? Balas, essas coisas todas. Tem que prevenir dos bichinhos pegarem. Uhum. Agora, outra coisa é as decorações de Halloween. O pessoal decora bastante e tem algumas pessoas que colocam milho fake pro lado de fora. Milho de... que não é milho, é um milho de isopor. Sim, sim. E o que acontece? Os passarinhos não sabem que aquilo lá é isopor, que não pode comer. Então, tadinho. Se você for decorar a sua casa, não coloque esses trem lá fora, não. Se for colocar o milho, coloca o milho normal, que aí os passarinhos podem até comer. Aproveitar, verdade, né? Verdade, gente. Pois é. Não tinha pensado nisso, sabia? É, o pessoal colocou no jornal isso. E principalmente gatos e cachorros, até dentro de casa. Como é uma época que tem mais doces, chocolates pela casa... Toma muito cuidado com os bichinhos não comerem e passar mal. Mesmo porque, se comer muito der diarreia, quem vai passar mal é o humano. Verdade, porque dá trabalho recolher diarreia do cachorro, viu? Se dá, hein? Que horror. Olha o assunto. É, 5 segundos só, pode abrir. E agora uma música pra ela, pra minha esposa Belinha. Que linda. Ah, coisa linda. Thiago York. Da cabeça ao pé. Olha só, o Edno colocou aqui. Gente, lembra quando o Boris e a Nina brigou com o porco espinho e o Boris levou a pior? Ficou pois com o focinho amarelo de espinhos. Pois é, fez. E a gente tava vendo essa foto esses dias. Foi, fez quantos anos? Fez
2013, quatro, seis anos seis atrás. Seis anos, uau. Seis anos atrás. Nem o Boris lembra mais. Não. Ah, mas eu acho que se ele ver o bichinho de novo, ele vai se tocar. Será? Porque acho que não. Porque você sabe que... O assim, Boris, a Nina sim, o Boris não. Há seis anos atrás, eles estavam com 3 anos e meio, digamos assim. Eles estavam cheios de energia, querendo brincar. Tudo que se mexia, nhaque, né? Era. E eu acho que ele deve ter visto o bicho se mexer. O que aconteceu? Foi lá cheirar o bichinho. À noite, a gente deixava ele solto, porque lá podia, né? Na chácara. Uhum. Aí já viu. Pois é, cada coisa também. Você vê que o meu cachorro, ele não tem medo de bichinhos, né? Ele enfrenta. Mesmo levando a pior. E a Nina levou alguns ainda, mas foi superficial, né? Deu a entender que ela tava atrás dele. A gente fala que o Boris não lembraria, porque o Boris, ele tem um déficit. Ele tem um grande déficit de atenção. Você acredita quando... Principalmente quando a gente tá atrasado. Às vezes a gente precisa sair e eles não fazem as caquinhas dentro de casa. E meu quintal não é fechado, não é cercado. Então, toda vez que sair, a gente tem que ir junto, né? Pra ficar de olho e tal. E às vezes a gente tá atrasada, que a gente precisa sair. E a gente fala, vai fazer seu xixi rapidinho. Esses são os piores dias. Ai, gente, mas assim, aí ele vai na árvore, todo feliz, saltitante, contente. Aí ele, olha, uma folha! Olha a folha! A folha caiu vai, do galho. Boris. Ah, o galho solta folhas. Aí ele fica olhando pra baixo, olhando pra cima. Aí daí começa a cheirar o ar. Aí a gente fala, vai fazer xixi. Aí ele olha pra gente, ah, o xixi. Aí ele vai na árvore, vai no banco. Olha o banco! Olha o banco, pai! Ele começa gente, a cheirar o ar, é desse ótimo. Desse jeito. Aí ele para do nada, aí ele fica. Ele é muito desligado, assim, sabe? Muito desligado. É muito engraçado. Vamos ali pra FM rapidinho. Vamos lá. Olha aqui esse sistema que vira a câmera, que é excelente. Né? É o gimbal. Tiago York, que coisa linda! Boa, né? Muito, muito linda. Belinha, olha só. Pessoal, no WhatsApp, assim, quando você tá trocando mensagem com os amigos, a gente voltou praticamente à época dos hieroglifos lá, né? É assim que fala lá no Egito, que o pessoal desenhava nas cavernas, nas paredes, dos templos, né? A gente praticamente voltou nessa época com o WhatsApp, né? Porque aí emoji não... pra tudo quanto é lado. Sim, você não escreve mais, você só manda emojis, né? É carinha triste, carinha feliz. O que mais que tem? Símbolos. Agora tem as novas figurinhas, né? Tem as figurinhas também, aqueles novos GIFs que eles mandam, né? Com as frases já formadas. Então você não escreve mais. Tem os memes também, né? Que é uma Sim. foto com uma frase representativa. Recebi uma do Silvio Santos escrito, não é possível. Muito boa. O nosso sobrinho menor... Por incrível que pareça, toda criança gosta de sair bonita na foto. Sim. Ele resolveu que não. Não, eu tenho um sobrinho, né, o mais novinho, e ele gosta de careta, gente. Ele faz cada careta e minha irmã já fez vários memes e tá rolando lá no zap as caretas dele. Bom demais. E as pessoas tinham um certo receio. Eu não sei pra quem que ele puxou, né? Não sei também, né? Piada ruim daqui a pouquinho, logo depois do seu Jorge. E as pessoas gostam de usar também os emojis com os amigos de trabalho, com os coworkers. Mas sempre fica aquele negócio, se a pessoa é um diretor ou tem um cargo a mais, será que pega bem mandar emoji? O que você acha? Olha, se fosse o meu chefe, eu já faço isso. Eu mando. Pois é. Sei se é ok. Finalmente, esse negócio começou a ficar aceitável agora. Os emojis no trabalho, sim, estão rolando e tá funcionando. E o pessoal tá com um pouco menos de preconceito em mandar os emojis, né? Alguns participantes responderam que mandam regularmente. 22% das pessoas que a pesquisa... questionou, mandam emojis e é até bom que as pessoas falam o seguinte, que ajudam com o tom da mensagem. Às vezes você quer mandar uma mensagem, mas ela tá soando meio estranha, aí você coloca uma risadinha, aquele emoji rindo amarelinho no final, já ajuda. Muda o contexto, muda o tom, muda o sentido.
eu acho que ajuda mesmo. É, porque às vezes, dependendo do contexto que for, se você manda só o texto, às vezes não fica muito claro a intenção que você mandou. Exato. Né? Eu aprendi, a gente aprendeu em gramática, no inglês, que é muito perigoso esse negócio de tom. Principalmente Sim. quando você for fazer aquela prova do CELPIP. Verdade. Mas olha aí, se conseguisse colocar um emoji na prova também, ia ser ótimo. Não é? A gente Fantástico. Ia tirar 12 em tudo. Melinha, bora falar daquela lá? Daquela. Daquela pessoa? Daquela pessoa. Daquela amiga? Ela é amiga da minha mulher. Bora de seu Jorge, então, amiga da minha mulher aqui no The Brazilian Show. Um sambinha pra ficar mais brasileiro. E logo depois? Piada ruim. Com ela, Isabel Cibela. Finalmente os emojis, Belinha, estão liberadíssimos. Maravilha, gente. Liberadíssimos. Chavinho. Deixa eu ver aqui o que a Thelma colocou. Cães não podem comer nada cítrico. Abacaxi, morango, laranja, uva. Boa. Não pode comer chocolate. Não pode comer fritura. Não pode comer nenhuma comida humana. Viu? Cuide do seu bichinho. A Bruninha colocou, eu fiz o emoji do meu chefe pra ele. Ele adorou o meu. Melhor ainda. O negócio personalizado. Gente, boa ideia, Bruninha. Eu vou fazer o emoji do meu chefe e vou mandar pra ele, pra ver se ele gosta. Ou eu vou ser despedida, né? Então, e pior que eu já sei. Eu já sei como vai ser, mas... Deixa pra lá, né? Deixa pra lá. Deixa pra lá, gente. Mas é. Momento piada ruim, vocês podem mandar suas piadinhas, viu? Nosso zap zap, mais 1226-581-5134. E a gente conta aqui pra vocês, né? Manda as músicas também, tem 3 músicas novas pra semana que vem. Gente, eu tô... Hoje tá com a boca de sono. Foi cansativo. Tô cansada, gente. Dia foi um dia pesado. E o meu dia não acabou. Depois daqui eu ainda tenho que chegar em casa e ralar mais um pouquinho. Eita, nós. Mas amanhã. Amanhã é domingo. Amanhã a gente precisa descansar. Desligar os despertadores. Eu vou acordar a Bel às 8. Porque pra gente aproveitar o domingo, né? É o quê? É o quê? Gente! A gente deu essa nota aqui, né? Lembra que lá no Roda Roda Jequiti um carinha que tirou o nome dele gente, mesmo? Gente, lembra. Lembra que a gente comentou isso com vocês, acho que foi semana passada. É, pois é, aí a gente viu um vídeo aí de um cara que trabalha com investigação, não sei o que, facial. É, que a gente acha que isso foi golpe, né? Isso aí foi... Ele também acha. Foi falcatrua. O cara levou o papel com ele. E é o que ficou explícito lá, né? O cara levou o papelzinho com ele... E uma das coisas que esse cara pesquisou foi justamente a reação dele quando a apresentadora começou a ler o nome dele. Ela começou a ler o nome dele, ele fez assim, é o quê? Ele não, na verdade, assim, a senhora que ela não terminou de ler. É a mesma coisa. Ô, André, é o quê? É o quê? É o quê? Na verdade, eles estavam explicando que a reação da pessoa é assim. Quando você tem uma surpresa... A primeira coisa que muda é o seu rosto, pra depois você pra depois você esboçar uma outra reação. Dependendo da surpresa, você pode ter um choro, uma cara infeliz, ou uma cara de felicidade. Mas troca a afeição, né? A primeira afeição é o seu rosto, pra depois você esboçar. E esse cara, tipo assim, a mesma coisa, Bruno Cibela. A hora que ela leu Bruno, vamos supor, Bruno, o cara já, o quê? Já falou, ele nem sabia o sobrenome. E o sobrenome foi muito cedo, né? E a gente viu esse vídeo do cara estudando, né? Tá no YouTube isso, vocês podem procurar lá se quiserem ver. Ele falando, só que ele fala um é o quê? De perguntar, tão fino, que parece uma galinha com a cara já... E aí, agora tudo na vida é... Ok? É ok? O André e Café, principalmente, né? O André Café tá rachando lá, porque esse é o que pegou, né? Ai, meu Deus. The Brazilian Show. Momento piada. Esse momento chega... Não tem como escapar, mas você pode participar, viu? Manda pra gente a sua piada ruim que a gente conta por aqui. Belinha, é todo seu. É todo meu. Eu posso falar de loira porque eu sou loira, então eu posso falar de loira. Então a loira tava conversando, né, com uma outra moça, e a outra moça perguntou, olha,
Você sabia que as caixas pretas dos aviões são laranjas? Aí a loira fala, é o quê? Não são caixas? É o quê? É o quê? Não são caixas? Vamos para aquele momento, então? Que já vai dar certinho. Já. É verdade. Aí depois daqui, a gente volta falando para dar tchau. Uhum. Ok. Tem que entrar com quanto? 50. 50. Ah, vai passar um pouquinho. Tudo bem. 50 e 20. Bom, agora é o seguinte. A gente vai ter uma mensagem muito bonita sobre o que você pode alcançar. Espero que você goste. A gente gostou muito. E a gente vai tocar agora, tá? Logo após o comercial. A gente tá com medo de sono. Preciso dormir. Aposto que o pessoal que tá assistindo a gente tá bocejando em casa também. Quando um começa, o outro começa a copiar. Pois é, Belinha, 8h50 deste sabadão, dia 19 de outubro, e a gente sempre termina o programa, o último bloco do programa, com a música mais agitada, né? A gente toca Anitta, essas músicas mais assim. Mas hoje a gente pensou em fazer algo diferente. A gente resolveu deixar uma mensagem pra você, porque a gente precisa, às vezes, de um daquele tapinha, aquele empurrãozinho, sabe? Se tá difícil aí pra você, sabe? Uhum. Quando você tá naquela crise, com aquela coisa que você não sabe se escolheu a coisa certa, se tá num bom lugar, essa mensagem é pra você. É mais ou menos assim, ó. Você quer um milagre? Seja um milagre, né? Um dia eu li um post do meu primo que dizia mais ou menos assim, largar um emprego estável, uma vida confortável, em busca de um novo. A vida é curta, sim, não é apenas um clichê. Temos que nos afiar, deixar nossa marca, nosso legado. Esse vídeo fala um pouco mais sobre isso e espero que te levante também. A zona de conforto é o melhor lugar para se estar, mas lá não há crescimento, né? Então, por isso que a gente quer, pessoal lá do Face vai ter um vídeo, se você estiver aqui na FM, presta atenção nessa mensagem que eu tenho certeza que vai tocar você aí, tá bom? Vamos lá. Olá, eu gostaria que vocês assistissem um trecho desse filme. Essa comédia, O Todo-Poderoso, mostra como seria se Deus desse a um ser humano comum seus poderes divinos. As pessoas querem que eu faça tudo por elas, mas não se dão conta de que elas têm o poder. Você quer um milagre, filho? Seja um milagre. Independente de qualquer religião ou crença, a mensagem ficou clara nesse trecho do filme. As pessoas não percebem que elas têm o poder. Ou seja, você já nasce com ele. Basta saber usar. Nascemos com o livre-arbítrio, que é o poder de decidir, escolher o que é melhor para nós. E essa escolha tem a ver com o tempo. Eu sei. Parece um clichê, não é? Mas dizem que a mais lamentável de todas as perdas é a perda do tempo. E eu concordo com isso. A vida é tão curta. E o tempo passa tão rápido, não é mesmo? Mário Quintana falou mais ou menos o seguinte. Quando se vê, já são 6 horas. Já é sexta-feira. Quando se vê, já é Natal. Já terminou o ano. Quando se vê, nossos filhos cresceram. Quando se vê, já se passaram 30, 40, 50 anos. E aí? Aí fica a tarde. O sol se põe. Nas costas ficaram dia, o mês, o ano, os filhos, a vida. Qual o legado deixado? Não deu tempo. Pode ser outro clichê, mas gosto muito da frase. Quem mata o tempo não é assassino, mas sim
um suicida. Mata a si mesmo. E aos sonhos de muitos que estão ao seu lado. De muitos que virão. A maturidade nos ensina algumas coisas. A primeira delas é construir todas as suas estradas no hoje, porque o futuro vencedor dependerá dessa sua decisão. Muitos dos que estão aqui têm a liberdade de usar seu tempo de forma que lhes convém. Por isso, são autodisciplinados. E assim sendo, procuram fazer escolhas certas dentro dos limites, dentro das regras, não é mesmo? Porque gerenciar a vida é uma questão de escolha. Não se pode perder tempo, por exemplo, escolhendo reclamar e amaldiçoar sua sorte, ao invés de encarar o sol da manhã no rosto e ver as oportunidades que lhe aparecem. Os que assim fazem têm sorte na vida. São reconhecidos pelo aproveitamento do tempo. São os que deixam marcas, legados. Esses homens e mulheres autônomos escolhem o sol que vemos pela frente para vencer, porque o sol da tarde queima. Autonomia é sinônimo de autoconsciência, de autodeterminação em favor não somente do próprio crescimento, mas do crescimento da sua companhia, da sua consciência, da sua família. Preparem-se, encham-se de sabedoria, façam um pacto com o tempo e usem-no a seu favor. Vocês só estão aqui hoje porque merecem. Então, vão em frente. Sorriso no rosto e firmeza nas decisões. Deixem sua marca. Você quer um milagre? Mais, né? Quer um milagre? Seja um milagre. Seja um milagre. Parabéns por você estar aqui, por ter essa oportunidade, por agarrar essa oportunidade de sair da sua zona de conforto e recomeçar uma nova vida, né, Belinha? Força pra você ir embora viver a vida hoje. Nunca desista, uma ótima semana, estaremos aqui sábado que vem. Um tchau, beijo. Tchau, tchau, tchau. Valeu. Essa música é ótima também. Valeu, né? Munhoz e Mariano, nunca desista, ó, já ouviu? Chegando perto, o sol se cai. Se levante, eu sei que você vai. Muito bom, gente. Valeu. Obrigado demais por mais um sabadão aqui com a gente. Um sabadão que não foi sertanejo. Não foi sertanejo hoje, mas pode ser ainda. Pode. Tá rolando o Oktoberfest aqui em Kitchener. É, pois é. Se tiver por aí na cidade, aproveita muito. Não beba e dirija, porque a polícia tá por aí pegando com o bafômetro, tá bom? Tá certo. Beijo pra vocês. Beijo. Até sábado que vem. Se vê. Tchau, tchau. Tchau.